Salve galera do PVT, estamos aqui com o Rosimar Toquinho, a gente que acabou de acompanhar aí um treinamento dele na preparação física. Conta aí pra gente, Toquinho, essa parte aqui do treino é desgastante aí, como é que você se sente ao final de um treino aí com o Pavanelli? Cara, eu, depois que eu encontrei o Pavanelli, sim, eu tenho dado mais valor à preparação física, sim, porque é um cara muito entendido, né? Depois de uma preparação dessa, eu vou te falar a verdade, eu me sinto feliz, porque a gente correu tudo certinho, a gente fez da maneira que devia ter feito, na intensidade que ele quis, eu permaneci ali junto, e fui bem, graças a Deus, e é o que vem acontecendo sempre. Meu irmão, é só satisfação, confiança. Mas lutador não gosta muito de fazer parte física não, né, Toquinho? Você lida bem com isso? Lutador gosta mesmo de lutar, né? Fazer treino de luta e tal. Cara, eu vou te falar, depois que eu conheci o Pavanelli, eu comecei a gostar muito, velho. Eu me adaptei muito bem à preparação física, gostei muito e vem melhorando cada vez. Entendi. E falando agora dos treinos em geral, como é que tá a preparação aí pra luta com o John Fitch? A gente tá há menos de um mês aí do combate. Ah, graças a Deus a gente vem trabalhando bem, né? Trabalhando duro. E, bicho, as expectativas são as melhores. E a gente tá confiante aí que vai ser uma grande luta aí. Você, pô, realizou seu sonho, né, de conquistar o cinturão, mas agora todo mundo fala que o difícil é manter, né? Como é que tá essa expectativa pra isso? Primeira defesa de título, né, cara? Tá ansioso também por esse combate? As expectativas são as melhores, né, cara? Eu venho fazendo a minha parte, que é treinar bastante, treinar duro. E focado nos treinos. E aí, no dia lá, meu irmão, aí vai ser. O trabalho vai ser mostrado lá. O John Fitch, assim como você, né, também é um cara muito experiente, né, cara? Também lutou bastante tempo no UFC. Como é que você analisa ele aí como lutador? Os principais perigos aí que ele pode levar na luta? As principais características dele, né, no geral? Olha, um lutador que desse nível leva perigo em qualquer área, né? Como eu também, entende? É porque, assim, a gente tá esperando que eu venha me soltar mais na luta pra me fazer coisas que eu faço dentro da academia que eu não tô acostumado a fazer em luta. E a gente tá acreditando que a gente vai conseguir soltar lá tudo assim, aí vai ser bem legal. Rolou uns estresse, né, entre vocês algum tempo atrás, já tá mais tranquilo em relação a isso? É uma luta que você levou um pouquinho mais pro lado pessoal? Como é que você tá encarando também nessa parte, Toquinho, dessa rivalidade aí que surgiu entre vocês? Rivalidade que surgiu entre eu, não, só se for entre qualquer outra pessoa, comigo não tem rivalidade, porque minhas respostas serão ditas em cima do octagon, só respondi do jeito que falaram comigo, entende? Eu não tenho rivalidade com ninguém, lá em cima do octagon é que a gente mostra o trabalho, não adianta ficar falando assim, né? E você ficou durante bastante tempo no UFC, agora tá no WSOF, né, cara? Como é que tem sido lá o tratamento com você? O que você achou da organização? Enfim, de todo o evento, Toquinho. Cara, eu tô muito feliz com o WSOF, os caras me tratam muito bem, dá o valor que eu mereço ter, eu acho. E tem sido muito bom pra mim, gratificante também. Entendi. E o que a galera, então, pode esperar de você dia 13 de dezembro contra o John Fitch no World Series of Fighting? Dá um recado aí pra galera. Cara, vai ser uma grande luta, eu tô muito animado, tô confiante, tô feliz, entendeu? E vou fazer uma grande luta, vai ser ótimo. E o cinturão vai ficar no Brasil, é o que eu espero. É isso aí, valeu.